Bom dia, Florianópolis! Bom dia, dinossauro! Com essa estrada aí, vocês imaginaram que o único lugar possível era Florianópolis. Primeiro porque, né, fui viajar e tinha esse indivíduo aqui pra trazer de volta, pra levar de volta pra São Paulo. Mas aí decidimos fazer outras coisas em Floripa. Vocês vão ver a partir de agora. Inclusive, esse é o último momento. Vocês estão vendo esse braço assim. Porque nós estamos indo acompanhar, nós estamos indo tatuar. E eu vou estar acompanhado, vocês vão ver isso agora, porque hoje é segunda, nós temos o dia inteiro no estúdio fechado pra gente. E vocês vão acompanhar, vocês gostam bastante quando a gente tatua, fala sobre o processo e tudo mais. Então eu decidi gravar tudo isso pra vocês. Que saudade! 2 semanas sem ver esse neném, né? Quer tatuar também? Vamos fazer um zzzz aqui? Não, né? Vamos. Bom dia, eu trouxe uma sunga, caso eu precise colocar pra tatuar. Ah, você vai tatuar a coxa, né? Ah, tem que tirar aqui o somzinho. O copyright. Eu não tenho minha tatuagem definida ainda. Falta 5 minutos pra gente começar a tatuar e eu não faço ideia. Quer dizer, eu tenho as minhas ideias, né? Mas vai ser uma composição. Estamos aqui. Reto, né? Florianópolis. Com um tempo maravilhoso. Quando você falou sunga, eu pensei que você tava falando pra praia. Não, não, não. Sunga é pra tatuar. Entendi. Pra ficar de sunguinha, bem bonitinha. Vai tatuar de sunguinha hoje, então. Coxinha. É isso. Estamos indo pro estúdio de tatuagem. Esta é a má companhia. E... quem me trouxe é ele. Ah, é verdade, foi eu que trouxe. Verdade, verdade, pra cá. É daqui até aqui, né? Tipo, tem que eu tenho livre agora. Uhum. Mas tá, vamos ver. Esse aqui que eu... Essa? Ah, tá. Essa é ótimo. Essa é muito boa. Coração ali também, tipo, uma prova de barra. Tá lindo, muito lindo mesmo, gente. Qual é aquela referência da esquerda? Eu nunca vi, por exemplo. Ah, sim. Então, sabe qual que é? A gente tem que ter tempo e ficar... É bom ter um plano B, caso a gente... Ou a gente acha, mas tu, porra, mas não era bem isso que eu queria. Ó, do nada chegou a fiscal aqui. Vai tatuar também, mãe? Vou. Qual? Escolhe aqui, ó. Tem várias aqui, ó, pra você escolher. Vamos tatuar? Aham, vamos. Por favor, mãe. Nunca te pedi nada. Uminha só. Uma tatuagem de não filho. Não tenho coragem. Uma tatuagem de mãe e filho. Não tenho coragem. Tem sim. Não. Umazinha só. Pequenininha. Não. Um coraçãozinho. Eu vou deixar pra ti, faz aqui, ó. Faz um mãe e filho ali. Não, já tenho aqui. Tá dois, já tenho aqui, ó. Embaixo. Só que eu deixo pra quem gosta, porque eu um coraçãozinho. Não curto muito, não. Uma borboletinha? Não. Uma fadinha? Não. Tá. Posso tatuar o rosto então hoje? Não, também não. Um risquinho só aqui. Aham. Só um pouquinho, juro? Não. Mas eu vou tatuar o rosto. Tá louco? É de verdade. Não, tá maluco? Não é, Fê? Eu não vim tatuar o rosto? Claro que não. Eu vim... Na frente da mãe dele, ele falou sim. Não. Eu vou tatuar o rosto. Só um risquinho. Um risquinhozinho aqui, ó. Vai ser só um... Não, uma coisa linda dessa, como que tu tá pensando em estragar o meu trabalho? Não. Eu amei. Não tem como. Bem pequenininho aqui. Nada disso, Deus o livre. Dessa parte toda, vai, manda ficha. Já que não teve jeito... Tá. Botou uma linha, você viu, né? De onde é? Calma. Não. Vem cá, peraí. Vamos ver. Ó, você olha pra aquela câmera lá, tá? Você tá gravando o story ali, ó. Inclusive, nesse momento, vocês estão vendo que minha mãe vai me permitir até onde eu posso tatuar. Daqui pra baixo. Um risquinho aqui. Não, é impensável. Só um pouquinho. Não. Bem pequenininho. Nada disso, não vai estragar nada do que eu fiz. Vou tatuar o rosto.
Sou low key. Tá no pai em Florianópolis. Sou low profile. Cafezinho? Saúde. Porra, já tomou? Teu? Eu tava com sede. Quase, quase lá. Quase, quase time. Felicidade. Isso aqui, felicidade. A gente tá bem quase. Bem quase. Nossa. Tá ficando massa, né? Cara. Cara. Tá tudo muito no mesmo tom ainda. A hora que eu. Pô, eu preciso comer um negócio. Vai lá, vai lá comer lá. Frederico já acabou. Mostra. Ficou linda, né? Linda! Muito linda. Vou levantar pra vocês, link na bio. Não, link na bio não. Onde é que eu tô no YouTube? Na descrição. Link na descrição. Deixa eu tirar uma mais ou menos. Pra deixar tudo. Preparado em todas. Fechou isso. Lembrando. Quer que mande? Manda, por favor. Muito feliz com o meu. Com o meu novo. Quem? Teu carregador perigo. Ah, é? Esse é o que você tá usando? Eu tô usando. Cash, cash, não cash? Ó, tá até tudo. Já abri pra não ficar se mostrando, hein? Sou. Boa. Eu tenho que dormir. Como? Eu tenho que dormir também, né, velho? Eu vou chegar cedo e voltar cedo. É o quê? Oh. Agora já. Incrível, eu não vou mostrar com detalhes ainda porque, né, tem que esperar cicatrizar e tal, mas começa-se a fechar um braço. Quero conversar com vocês agora sobre algo que sempre acontece quando eu puxo uma caixinha de perguntas lá no Instagram ou faço um ask aqui pro canal. Sempre tem gente de todas as idades perguntando ou desabafando que não sabe por onde começar a seguir uma profissão, não sabe o que quer fazer ainda. E é por isso que agora eu vou trazer uma solução bem legal para vocês, que é o patrocinador desse vídeo, a EBAC, a Escola Britânica de Artes Criativas e Tecnologia, que é uma instituição com cursos online profissionalizantes, mais de 100 cursos nas áreas de moda, design, arquitetura, audiovisual, que é algo que vocês sempre me perguntam aqui como começar, né? Além de todas aquelas coisas que eu falo de buscar referência, é legal você ter uma profissionalização em algum âmbito da sua vida, né? Se você, de repente você não quer só seguir o audiovisual, assim como eu não gosto de me limitar, eu gosto de aprender várias coisas, eu tô sempre aprendendo, então eu vou ter uma expertise no audiovisual, outra em comunicação, outra em marketing, você ter esse pilar bem reforçado, no caso o audiovisual. Se você quer começar a aprender, você pode entrar na EBAC, vou deixar tudo aqui na descrição e entender melhor como funciona. O que é legal é que você não precisa se limitar a, por exemplo, hoje à noite eu tenho que ir para a faculdade, me deslocar. Não, é online e ele consegue ser totalmente adaptável para o seu tempo. Você está fazendo outras coisas, outros trabalhos, mas em algum momento você quer estudar aquele negócio que você tem vontade mesmo de aprender, a EBAC está aí para isso. E não tem nada melhor do que a gente transformar uma paixão nossa, eu suspeito para falar disso,
em algo profissional. Na IBAC os professores são profissionais do mercado, então você vai aprender com os melhores. Essa semana é a semana do consumidor, tá rolando um super desconto, além do meu código que tá aqui na tela e também na descrição, você vai ganhar esse descontinho extra. Dá uma olhadinha lá nos cursos que a IBAC tem, porque são mais de 100 cursos, eu falei aqui uns 5, 6, mas que estão envolvidos diretamente com o que eu faço, né? Tem muita coisa legal. Tava dando uma olhada aqui, deixei também na tela pra vocês verem como é o site. E fazer aquele upgrade em nós mesmos nunca é demais. Me digam aqui nos comentários se vocês já conheciam, onde vocês têm interesse de entrar, qual área, qual idade que vocês têm. Lembrem que a idade e o que você faz nunca é um fator determinante pro seu futuro, pro seu próximo passo. Independente se você cursava filosofia em tal lugar, agora você quer moda. Nunca é tarde para começar. Não deixem esses fatores limitantes, né, da sociedade, de nossa, eu tenho 40 anos, eu não posso começar uma faculdade de uma coisa totalmente diferente que eu fiz a vida inteira. Você pode. Lembra disso. Então, obrigado IBAC por patrocinar esse vídeo e agora a gente vai conversar um pouquinho sobre o vídeo da semana que vem. Vocês que acompanham viram que eu tava na França esquiando em Courchevel e foi uma das experiências, como é que eu posso dizer, mais engrandecedoras da minha vida. Eu vivi momentos incríveis, eu sei que muitos de vocês já queriam estar vendo esse vídeo pronto nessa semana, mas eu deixei pra próxima porque vocês sabem que esse tipo de vídeo tem um cuidado além do audiovisual com a mensagem que eu quero passar. Então eu tô preparando algo bem legal pra próxima semana. Tava vendo, quer dizer, esse aqui é meu Instagram, se você não segue ainda o link tá na descrição. E eu acho que é um dos vídeos que eu mais tô afim de mostrar pra vocês, porque eu tô assim... em êxtase. Eu comecei a assistir as imagens e eu fiquei tipo muito feliz, porque eu acho que tudo conspirou para que isso acontecesse. Não era uma viagem que estava planejada, eu simplesmente fui sozinho, encontrei algumas pessoas lá, mas 98% da viagem eu fiquei sozinho e foi incrível. Então, todo esse mistério só para deixar vocês um pouquinho mais ansiosos, porque vai valer a pena. O lugar é muito, muito legal e a experiência que eu tive e o que eu vou compartilhar com vocês é mais legal ainda, porque vem do fundo do coração. Obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Foi algo bem rápido que a gente bolou em Floripa ali. Eu, Marcos, Federico, fomos pra lá, vi minha família, tatuei, cortei o cabelo e quis trazer esse vlog pra vocês. Obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Não esquece de se inscrever se você gostou. Se você quer assistir os próximos vídeos e receber em primeira mão, não esquece de ativar o sininho também, né? Que aí se você não está sendo notificado, muita gente diz que não está sendo notificado quando os vídeos saem, assim é mais fácil, tá? Não esquece de deixar um like porque ajuda pra caramba. Evoluam, sejam felizes e eu vejo vocês no próximo vídeo.